não sei. Talvez para desenfeitar, tá? Eu não sei. Deve ser para desenfeitar, porque ele foi lá por isso. Ele foi lá por outra máquina. Oh, maybe you'll let it come out. Yeah. Olha como ficou vazio. Olha como ficou vazio. Tá vendo? Tá cheio. Vai ficar vazio. Ali? Acho. Ali é. Tá vendo? Tá cheio. Qual é que tem mais leite? Thank you.
Yeah, well, look what Daddy likes to say. You. Yeah, in a bit. Oh no, and that was yeah. That one was on set. Huh? But that's getting high. Huh? That one had more because that was on set. I think that was yeah. Yeah, but I saw it was on yeah. Did I write it?
Eu já vou, já vou. Os animais não irem lá tocar, tá vendo? Sei lá, o animal vai querer tomar o leite de vaca. Já, mas tem aquilo, o animal não vai ali. Não. Ele vai deixar sair todas as vacas. Você vai fazer limpeza aí? Eu já vou ali.